Leão da Vila Municipal. Levantou no segundo pau, vai viajando, passa o toque pro meio, a zaga tocou. Dominou pelo meio. Vai pra cima agora. Quem é que chega primeiro? Clailson vai na velocidade, pé na esquerda, bateu, bateu na zaga. Sobra de bola. Uma bomba! Rogério Baiano fez uma graça, pé na esquerda, cruzamento, chegou no segundo pau, Thiago melhor pra zaga. Miro recebeu, a salva fica com o Alberto, balançou pelo meio, deu de bico. Alberto, tocou na esquerda, tá valendo. Chegou o Clailson, vai pra área agora, olha o cruzamento, lançamento de cabeça, último toque.